Na cidade de Aimorés, um rapaz de 26 anos morreu depois de ser baleado próximo à quadra poliesportiva do bairro Betel. Segundo o boletim de ocorrência, um cartucho e a capa do celular da vítima, Gabriel Pereira Santiago Oliveira, foram apreendidos no local. O Ivan Duarte está chegando para falar dessa ocorrência sangrenta em Aimorés. Boa tarde, amigo. Vamos lá, boa tarde para você também, amigo. Boa tarde a todos que assistem ao Balanço Geral. Gabriel Pereira Santiago de Oliveira recebeu 2 disparos de arma de fogo na região torácica, mas ele morreu devido a um traumatismo craniano. O homicídio foi registrado ontem por volta de 8h40 da noite. De acordo com o boletim de ocorrência, uma testemunha disse que estava na rua fumando maconha junto à vítima quando decidiu ir para casa tomar banho para ir trabalhar. Minutos depois, ouviu os disparos de arma de fogo. Uma segunda testemunha, que é companheira da vítima, estava dentro de casa. Ela também ouviu os barulhos e, quando saiu para a rua, o marido já estava caído no solo. Conforme apurado pelos policiais, a motivação do crime pode ter sido porque a vítima era suspeita de vender uma substância que contém, aliás, várias substâncias inaláveis, né? Que é um material conhecido como loló. Isso, Nico, pode ter causado indignação em integrantes de uma organização criminosa que fica no bairro Betel, na cidade de Aimorés. E eles não aceitam que outras pessoas comercializem entorpecentes ali naquela comunidade. A polícia, então, trabalha com esta linha de investigação como motivação para o crime. O corpo da vítima, né, Gabriel Pereira Santiago de Oliveira, foi encaminhado para o Instituto Médico Legal aqui de Governador Valadares e a polícia segue procurando pelo suspeito ou pelos suspeitos, né? Porque a polícia ainda não sabe também quantos foram os suspeitos que participaram desta ação criminosa, Nicomedes. Obrigado, Ivan. Quem tiver informação, vale também para Aimorés, né? Passar para o 181, diz que denúncia, 190, o número da Polícia Militar, para o 97 também da Polícia Civil, né? Mas que matança nesse fim de semana, hein? Meu Deus. Obrigado, Ivan.